Olha, deixa eu confidenciar com vocês o que aconteceu comigo. Eu fui numa determinada concessionária, não é nem revenda multimarca, é concessionária. Eu fui não com uma das melhores roupas que eu tenho, por gosto, para ver como é que era o atendimento daquele profissional de vendas. E logo então, não demorou muito, veio me atender, etc. E aí começou a abordagem e ele me perguntou qual tipo de carro que eu estava procurando, blá blá blá. Chegamos até o carro. Cara, olha o que aconteceu. Eu comecei eu fazer algumas perguntas para aquele vendedor: quantos cavalos de potência o carro tinha? Esse carro, qual que é o torque dele? Esse carro, qual que é a autonomia dele? Você acredita que só foram três perguntas? Ele começou a coçar a cabeça e falou: pera um pouquinho, eu vou perguntar para o meu gerente. Depois, outras perguntas que eu fiz, sabe o que ele fez? Eu vou dar uma olhada no manual. Cara, o carro era o carro que eu queria. O vendedor não era o vendedor que eu queria. Que isso traz pra gente de lição? Meu amigo, eu nem vou citar o nome da concessionária, muito menos o nome desse vendedor. O que traz de lição é que você, se você quer fechar mais vendas, obedeça três dicas. Primeira dica: saiba todas, anote aí, ó, características do produto que você está vendendo. Ninguém deve manjar mais, conhecer mais daquilo que você está vendendo do que você. Características é você, na hora que você acha que está ociosa na loja ou na sua empresa, estude. Nada de ler manual na frente do cliente, nada de perguntar para gerente na frente do cliente. Meu amigo, isso é vergonhoso. Você tem que saber todas as características. Ninguém sabe mais vender aquilo que você vende do que você. Você é o expert sobre características do produto. Segunda coisa, você tem que saber benefícios. Cada característica, um benefício. Por exemplo, para esse vendedor de carro. Então, se ele me fala sobre o carro faz 12 com 1 litro, isso é característica. Benefício, economia. O carro tem banco de couro. Banco de couro é característica. Benefício, é muito mais fácil de limpar, ele suja menos, ele fica uma situação agradável, um clima gostoso com o contato com o corpo. Captou? Cada característica tem que refletir um benefício. Captou? Essa é a lição de casa. E por último, você também tem que falar as vantagens de comprar só de você e não do concorrente. Isso que eu acabei de falar para você é uma coisa que já é muito falada aí no mercado, chamado técnica CBV. C de característica, B de benefício, V de vantagem. Uma dica simples e dá para usar, né, no fechamento. Então bora usar, bora brilhar. E se você gostou dessa dica, eu posso te ajudar muito mais. Eu vou fazer o maior treinamento de vendas online e 100% gratuito. Basta você se juntar aos outros milhares de empresários, gestores e vendedores. Como, André? Esse link que está aparecendo aqui em algum canto ou na descrição ou esse botão. Aperta, se inscreva e bora brilhar com a gente. Te vejo no curso. Vem!